Olá, meus amigos nobres inscritos, membros do canal X RASCAS Sombrades. Tio SPUCH, novamente. Esse é. Eu acho que é um vídeo épico para o canal, tendo em vista que. Eu acho que há mais de um ano, dois anos, que o pessoal fica falando. Tio SPUCH, analisa a bem, com bem, com mal, com bem, com mal. Analisa o menino. Muito bem. Eu gosto de Nirvana, gosto. Acho que tem coisas legais, Smells Like Teen Spirit foi muito legal, mas a do You're Like Uncle Vic foi muito mais legal a versão. <laughs> Nem sabe o que eu estou falando. Dá um Google aí, vão lá no YouTube, escrevam Your Like Uncle Vic, Smells Like Teen Spirit, que vocês vão ver como é engraçado. Mas, obviamente, Nirvana foi um marco musical, bem na época do grunge, onde nós tínhamos bandas muito legais, Screaming Trees, Alice in Chains, nós temos Pearl Jam, Soundgarden. Embora muitas outras bandas questionassem essa ideia do do grunge, né, e a maneira deles de cantarem, como Melvins mesmo disse, Nirvana foi um marco muito interessante o foda-se a musicalidade, desculpe a palavra, mas foi isso que aconteceu, e eles criaram um som rebelde, um som realmente afrontoso para aquela época. E foi interessante, não é mesmo? ato ali deu um boom, as bandas da Califórnia e outras bandas dos arredores começaram a ganhar notoriedade. Aí, obviamente, Kurt Cobain acaba falecendo, deixando a sua esposa, e eu acredito que ela estava grávida na época... Ele acabou cometendo um suicídio. Uh, não sei se aquilo foi uma overdose de drogas ou foi realmente uh, algum processo depressivo que ele estava em se enfrentando ou alguma coisa, uma loucura que estava passando na mente dele, uma coisa que ele não queria ser assim tão famoso, não soube lidar com a fama e acabou ali falecendo. Bom. Eu obviamente não consigo analisar casas pelo seu jardim, não é mesmo? Então a maioria dos vídeos que nós estávamos nos deparando eram de gravações feitas no jardim da casa, da mansão do Sr. Kurt Cobain, que eu acredito que ficou ali como um, um patrimônio. Não sei se foi vendido, se a mulher dele. A mulher dele tinha uma banda, né? Não, eu não vou lembrar o nome da banda da mulher dele. Até o, a única banda feminina que veio na minha cabeça naquela época era. Nossa, como é que era o nome? We pretend that we. Como é que é Pretend that we die, não pretend there is end? Sei lá. Era o um grupo de meninas muito legais, loucas, completamente, que cantavam naquela época. Mais a do, da mulher do Nirvana eu não vou lembrar. Mas tudo bem. Eu não nem fiz uma pesquisa, eu estou tentando lembrar de cabeça, tá? Uh, nós vamos analisar então A Casa de Kurt Cobain gravado por. Um youtuber famoso que eu sempre trouxe aqui para vocês, que é um amigo do Josh, que vai lá e vai gravar. Eu não vi, nós vamos ver em tempo real, tá? Então eu espero que o vídeo valide são 30 minutos. Provavelmente ele vai ser desmonetizado em algumas partes, uma vez que deve entrar imagens da mídia americana, mas faz parte da vida, não é mesmo? Vamos analisar o que vamos realmente ter na casa de Kurt Cobain. Lembrando que nós temos restrições de análise. Sim, eu não vou analisar Chapecoense, não vou analisar Mamonas Assassinas, não vou analisar nenhuma tragédia de Suzano, nem em casa de Suzana Ristoffe, nem nada. Nada. Parem de me mandar esse tipo de coisa. Nós temos aqui restrições. Para que vocês saberem o que eu posso ou não analisar, tem uma playlist chamada Regras do Canal, onde ali vocês vão encontrar vídeos falando o que eu posso ou não analisar para o canal. Tá? Então, por favor, não vou analisar Chapecoense, Mamonas Assassinas, Boate Kiss. Nada disso será analisado. Nós temos regras tá? e vamos se manter nesta linha. Bora para o vídeo vamos ver o que nós encontramos. Cobain was the lead singer of the group Nirvana. Their albums were best sellers, their songs filled with images of despair and violence. One lyric, the sun is gone, but I have a light, the day is done.

Olha aí, nós vamos para Exploradores Urbanos! Cuidado aí menino, vai cair aí não! Uh, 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 uh. Esse é um rapaz que eu já peguei alguns vídeos dele Steve Rowling, principalmente do Japão que ele traz coisas interessantes, mas é a mesma linha do Explorer With Josh tá, e do, do menino do Rumo ao Desconhecido de Portugal For the past month I've been chilling LA and was to take the esses caras são fogo, hein? Olha! O cara tá com duas câmeras, não sabe para onde atira, né? Porra! Melissa! Melissa! Não é aquele negócio que tem no pé mas Melissa! now on to the adventure so i just made here to kurt cobain's old house he used to live here my cousin took kurt cobain okay i got two people here with me I came here for the, for the very same reason i don't even know them a casa tá aberta I, don't visitação. I guess that's how this place got popular now this wasn't my first visit i found this place with my friends destiny and andrew and we took a peek inside way before it became popular on tiktok Porra, por isso que ninguém chega na casa do cara. Olha o tamanho dessa escadaria, porra. Daqui a pouco tem o um Cristo Redentor lá em cima. <laughs> ele comprou essa casa por 2 milhões de dólares. O que, em hoje em real, dá 1 um bilhão e meio de reais. Brincadeira, tá, gente? Piadinha do cheesebook. Olha só que casa... Rão interessante. Um, dois, a gente já tem aqui. É. Uh, vamos bater um papo? Vamos bater um papo? Vamos bater um papo? Vamos lá, vamos conversar porque o bicho já começou a pegar aqui na sala de entrada. Eles já foram recebidos por quem não deveria. Ahn... Uh, Muito bem, o que, que nós vamos encontrar nesta casa? Esquecendo que é de Kurt Cobain, tá? Vamos lá. É uma casa que você está entrando agora. Tá? Então eu estou analisando sobre as condições de que eu não conheço Kurt Cobain. Então eu nunca analisei Kurt Cobain, então não conheço Kurt Cobain, né? Só conheço quando ele ficava cuspindo na câmera, tocando as guitarras dele, batendo no baterista, socando baixista, né? Uh, o que nós temos aqui nesta casa? Primeira coisa, eu só quero dar um, um respaldo para aqueles que estão vendo esse vídeo. Eu sou um clarividente, eu não sou vidente, tá? Então eu não tenho como ficar vendo situações que não estão intrinsecamente ligadas a uma foto ou um vídeo. A clarividência é uma habilidade intrinsecamente ligada ao budismo tibetano e ao hinduísmo. Religiões antigas que ensinam sim as pessoas a desenvolverem essas habilidades, tá? São habilidades que são desenvolvidas a partir de muitas meditações, uh, meritocracia, conhecimento, leitura e que ao longo de 15 anos praticando técnicas ligadas ao hinduísmo, escolas hindus, e 10 anos dentro do budismo tibetano, eu consegui desenvolver tais habilidades. Ah, eu sou um super-homem! Não, não sou, eu sou um cara normal. Tá, faço cocô, xixi, roto, solto-pum, como todo mundo absolutamente normal. A habilidade de clarividência ela é elástica, vai depender muito do meu dia, vai depender muito do se eu dormir, comer bem, estou saudável, tá? Ela desgasta muito, chega a um ponto que as percepções elas começam a não ficar tão claras, então eu prefiro não fazer esse tipo de coisa no dia. Uh, eu utilizo várias consciências do corpo, tá? nós temos oito consciências dentro do conceito budista tibetano, não sou eu que estou inventando nada, quem estuda sabe que eu estou falando, tá? e muitas delas são projeções da própria consciência dentro desses ambientes, onde as percepções sensoriais de visão, audição, é, percepções do corpo de energia, elas se expandem, então... Eu projeto a minha consciência para dentro da casa do Kurt Coben, junto com o Ronin, e eu consigo perceber a presença desses seres com facilidade, como inserido dentro daquele contexto. Essa é a clarividência a, seria a habilidade de ver claramente através de algo simples assim, sem especulação, sem comentários idiotas. O que, que nós temos aqui na casa? Todo mundo sabe, quem acompanha o canal, que existem certos seres do mundo espiritual que nos acompanham, tá? Além, obviamente, dos espíritos que os espíritas tanto promovem, nós temos seres que são mais perigosos e ardilosos. Dentro do budismo tibetano, esses seres, eles têm nomes, tá? Mas eu não vou utilizá-los, uma vez que vocês não são praticantes desse, desse budismo. Então, a gente vai traçar uma nomenclatura mais simples para que vocês entendam os arquétipos. Uh, existem os ditos obsessores. Para quem não sabe, nós temos uma playlist chamada Desmistificando as Crenças Populares, onde nós falamos sobre o que são obsessores. Esses obsessores encontram-se nesta casa. Nós temos a presença de dois, três obsessores aqui neste momento. Nós temos um obsessor aqui, logo trafegando entre esta parte. Nós temos à direita a presença de um obsessor bem perto da onde o câmera está filmando, e nós temos uma outra energia que está sobre o teto. Essas energias, elas são atraídas pelos moradores, ou os antigos moradores desta casa, porque a energia permanece no ambiente. Fato esse, quando vocês vão, por exemplo, a casa dos seus amiguinhos, colegas, amigos, familiares, quando vocês entram em certos lugares, você fala, putz, eu não estou me sentindo bem aqui. Por quê? O que faz você não se sentir bem numa casa ou em algum lugar, né, do lado de uma pessoa num ônibus ou mesmo num cemitério? O porquê não nos sentimos bem ao lado de outras pessoas ou em lugares que nós não estamos acostumados? Este é o pulo do gato, as percepções iniciais, porque alguma coisa está inserida dentro desses ambientes e que em tese está retirando, expurgando ou lhe fazendo mal diretamente. Fazendo mal alheia-se, não é? Ninguém vai te atacar, mas que vai agir sobre o seu corpo físico, sobre o seu corpo emocional e mental. Então você vai começar a sentir indisposições, vai ter fraqueza, vai ter sono do nada, uh, vocês podem ter aflições, percepções estranhas ao redor, até mesmo a mente de vocês pode ficar meio que inquieta, falando, cara, vambora, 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 né? Isso são as percepções iniciais. Além disso, nós temos pessoas que já têm habilidades. Que são consideradas habilidades mais sensitivas ou que têm uma percepção sensorial melhor e maior que uma pessoa normal, e elas conseguem até ter certas imagens mediante a um exercício mental mais elevado. <coughs> nós temos aqui um, claramente você consegue pegar, nós temos um outro que está aqui, e uma energia no teto. Cada um deles tem uma característica, cada um deles tem uma aparência física que não é muito, muito legal de se ver. É uma aparência mais agressiva, tá? Nós temos, sim, um de raiva, nós temos, sim, um ligado a vícios e um, sim, ligado a problemas mentais. Por quê? Porque as características de quem morou aí eram pessoas que tinham, sim, um consumo elevado de drogas e isso atraía esses seres e fazia com que eles tivessem não somente o consumo de certas substâncias de uma maneira incontrolável, mas também picos de raiva e agressividade. junto a isso, os desequilíbrios mentais eles acabam sendo até mais fortes. por quê? porque a mente da pessoa perde completamente a sua, o seu chão. ela deixa de ter um lado mais racional, mais Sóbrio, para tipo, ok, eu uso drogas, mas eu vou usar por um princípio de diversão, de curtição, para um, um fator dependente e químico extremamente elevado em que a mente já não sabe predeterminar o que é certo e o que é o errado. A droga se torna um fator dependente da pessoa, a, a pessoa está completamente a, vendida às drogas e isso faz com que a mente dela crie uma realidade que não é fato. Este daqui é um obsessor de vícios. O obsessor de raiva está à direita. Vamos ver se dá para pegá-lo. Aqui de I drogas. Mas ele vai filmar direitinho ou ele vai ficar zoando com a minha cara? This house is like from Japan or like Korea. And you can't really see it from the camera, but you can see those golden square things. It has like these Chinese or Asian symbols on it. É, ele tá falando do acabamento da casa. Parece uma casa que tem um formato ali meio que, né, com partes chinesas. ele, ele traz um respaldo meio que parece oriental à casa. but they just want to check this place out because i was here this place is really crazy so uh, one of the times when i came here i saw the groundskeeper and he was saying that he doesn't actually know who owns the building i also heard like the voice actor of snow white used to like yeah, live around the, the voice actor of snow white Parece que ele tá falando com dois algodão na boca, né? Não, ele tá falando que existem pessoas ali vizinhos que são atores de Hollywood e são pessoas famosas que moram aos arredores e tal. E obviamente atrai um público muito grande, não somente a casa do Kirk Cobain, mas também a toda a vizinhança que fica interessado em tirar foto da casa dos famosos. Eu, eu nem me importo com isso. Se eu fosse para os Estados Unidos, eu nem me importaria com casas de famosos. Mas beleza. Ali eles ganham dinheiro vendendo essas imagens, né? <laughs>

a gente tem uma energia também aqui, mas ela é muito vaga. <laughs> o que acontece? Uh, a gente já falou sobre isso e eu vou trazer e ressaltar isso para vocês, tá? Uh, a gente já colocou um vídeo interessante do Alberto Delarco. No momento que vocês estão assistindo esse vídeo, eu acredito que esse vídeo do Alberto Delarco já saiu no canal. O Alberto Delarco vai filmar uma parte que... Uma, sei lá, se era escola, o que, que era aquilo... Ele leva uma médium e a médium ela se atrapalha porque ela confunde a o registro espiritual de um ser como a energia do ser. Vamos lá. Imagina o seguinte: estou falando aqui com vocês, mas tem um obsessor atrás de mim. Beleza, beleza. Terminei de falar. Amanhã eu ligo essa câmera. O obsessor ele não está mais aqui, mas fica um registro no ar dessa energia, como se fosse uma impressão. Como se fosse uma impressão digital, ok? É um registro é, espiritual que ele esteve aqui. É um resíduo do corpo de energia dele. Ele vai dissipando com o tempo, ok? E aí ele perde completamente a referência de que ele esteve aqui. Eu vejo o vídeo do Alberto Delarco e eu pego exatamente essa energia que é o resíduo. Por quê? Porque ela não tem a forma tão precisa desse obsessor. O que significa que ela está esvairecendo, porque ele está saindo, indo para outro ambiente. Aqui nós temos a mesma coisa. Nós temos uma presença, quer dizer, nós tínhamos uma presença aqui, mas com o tempo ela foi se esvairecendo, ela vai se diluindo, ela está saindo daqui está indo para outro lugar. Então fica só o registro dessa energia. Ela não tem, fo não tem força, não tem forma. É como se fosse um borrão de energia, tá? Fica aqui. Então, se você entra, você pode passar por isso, mas você dificilmente vai percebê-la. Pessoas que têm uma sensibilidade maior ou têm habilidades sensitivas maiores vão conseguir detectar, mas, de novo, tem que saber distinguir entre o que é realmente um obsessor do que é só esta forma que é dissolvida. Tá? é só isso ela não tem uma forma completa perfeita do obsessor porque ela já cria uma deformidade e ela sai tá isso é complicado é interessante ver mas o complicado é que reconhecer isso e não confundir com o um obsessor é a parte mais delicada da coisa tá então aqui tinha um dá para chamar atenção você percebe que tem o lugar é estranho. Caraca, os caras podiam ter comprado uma casa mais. né? Menorzinha, mais ajeitada. Olha, é só pé de laranja. Estranho, né? O lugar é muito estranho.

Nossa, o lugar é zoado, hein? Puta, mas tem que dar uma geral nisso aí. Vamos entrar. Não é nada aí. Aqui não tem nada. Aqui ele tá vendo um espelho. Ele se assustou com o próprio reflexo. Olha, eu sou um vampiro, eu não tenho reflexo. Não, meninos, eu quero ver lá dentro, não quero ver aí fora. Cadê a sua máscara? O menino tá de máscara. Os cara vai entrar pelo... pelo esgoto? Bem México! City of LA Cidade de Los Angeles, feita no México <laughs> Vamos lá, eu quero que vocês entrem na casa, caracoles! Para de ficar brincando com esse negócio, criança Parece que não teve infância oh, Daqui a pouco faz xixi na calça, vambora! É meio ter isso aqui na Se fosse um de seria é interessante. Ele tem uma pescoceira ali? É isso aí, bro. Te vejo depois, hein? Mandar aquele abraço pra família. Ó, ah, tamo junto, hein? Isso aí. Falou, cabelinho? Ó, o belinho ali, ó. lado dele. Eita, meu amigo. Isso, vamos ver se eu consigo ter um ângulo melhor, né? Daqueles obsessores. Tá. Um deles está aqui, como eu falei. Droga. Preciso ter um software que consegue pegar uns frames mais interessantes. Eu acho que só aqui que ele vai conseguir. É, não vai. Tá. A criatura tá deste lado, mas ainda a câmera do cara é uma câmera que deveria ter um. um né, uma câmera uma lente fisheye que poderia pegar uma abertura maior ele tá aqui deste lado este daqui é o mais raivoso de todos este daqui esse tipo de obsessor que está deste lado que a câmera deveria pegar ele acompanha as pessoas tá ele é o cara que mais raivoso mais bravo que não gosta da presença de outras pessoas na casa e o de drogas está tranquilo tá lá. Só, só observando ele não vai causar estrago nenhum mas esse daqui de raiva sim existe dentro do budismo tibetano existem histórias sobre esses obsessores de raiva tá eles têm um nome é, eles têm até mesmo como você encaminhar esses seres a consciência desses seres existem práticas para isso o fato é o que são obsessores de raiva são pessoas que morreram no estado enraivecido morreram com ódio da vida com é, Ódio de pessoas da família, pessoas que, por exemplo, sofreram muito, muita agressão, bullying, sofreram realmente maus tratos e, e saem da vida com ódio de tanto que apanharam, de tanto que nunca foram atendidos, de tanto que nunca foram, vamos dizer assim, correspondidos pelas pessoas. E aí eles têm esse nome que eu não, não vou ficar repetindo em vídeo, acho que eu já falei uma ou duas vezes, porque eu não quero que as pessoas fiquem aí especulando sobre esse tipo de espiritualidade, mas. É, Para vocês terem uma ideia, tem até uma história no Japão, né? Quando vocês vão assistir aqueles filmes de terror no Japão, tem a, a, um mito que diz que uma pessoa que morre enfurecida ela permanece enfurecida mesmo depois da sua morte. E é fato isso. Então, este obsessor de raiva nada mais é do que uma pessoa que faleceu e que está aqui observando o que acontece. Uh, ele estava na época do Kurt. Ele estava na época dos antigos moradores dessa casa. Se realmente foi do Kurt Cobain, justifica-se certas atitudes que o Kurt tinha. Novamente, estou analisando o ambiente para depois pré-determinar as condições. Não estou vendo o cachorro pelo rabo, estou vendo a casa e as energias da casa. Tá? Então nós temos um obsessor de drogas, um obsessor de raiva e um obsessor de atividade mental também aí dentro. Todos eles influenciam na atividade de qualquer ser humano. Independente se é o Kurt Coben, independente de quem for, se é o Silvio Santos, a Mara Maravilha, é, Serginho Malandro, yeie, ye glu-glu, haha, ye ye, a Jojô Todinho, quem for. Qualquer ser humano está submetido a essas energias. Nós somos vulneráveis a esses obsessores, mediante a nossa ação e reação. Se você realmente da abertura para a entrada desses seres, esses seres eles facilmente se conectam a você e começam a te influenciar, dando o efeito gatilho. Que nós já falamos na playlist sobre the murder houses, que é influenciando as pessoas, mas não sendo o fator decisivo. Ou seja, eles podem influenciar você potencializando o que já está dentro. Então, se você já carrega um estado de insatisfação, de inquietação de uh, raiva sobre algumas situações, isso se potencializa. Então você vê, por exemplo, a raiva banalizada. Existem pessoas que têm comportamentos enraivecidos muito maiores e que levam ao extremo da coisa. Se ali você fala, cara, por quê? que você se deixou levar um excesso de raiva que matou uma pessoa? Ou, sei lá, bateu na sua esposa, sabe? Quer dizer, a raiva extrapolou completamente os seus limites. Em tese, essas sensações, elas têm gatilhos. Chega uma hora que você para e você fala, cara, o que, que eu estou fazendo? Quando extrapola e a coisa vai para um lado completamente descontrolado, significa que existe sim, não somente um descontrole da sua parte, mas possivelmente uma influência externa. Possivelmente. Não estou para estabelecendo uma condição sine qua non ou uma única condição para isso. Estou falando que é um grupo de condições e espiritualmente podem sim ter certas influências. Mas de novo, cada caso é um caso, cada pessoa é uma pessoa. Tá? É o seguinte. Agora que o bicho vai pegar, agora que provavelmente ele vai fazer essa atividade de buscar as informações sobre a casa e principalmente eu sei que vai rolar aqui uns paranauê paranormal. Então a gente vai ver se realmente tem uma finalidade, tem realmente algo interessante pra gente poder trazer para vocês. Até então temos três obsessores e vamos ver o que, que vai acontecer nesta casa, tá? Uh, pro vídeo não ficar longo, a gente vai fazer uma pausa agora. Eu só quero deixar os recadinhos finais, tá? Eu, Rodrigo, sou um terapeuta, um psicoterapeuta alternativo. Sim, eu sou licenciado nacional e internacionalmente por institutos que me habilitam, me capacitam para que, promete técnicas alternativas, eu consiga ajudar a complementar a medicina tradicional para seus tratamentos físicos, emocionais e mentais. Junto a isso, nós temos tratamentos para questões espirituais, as limpezas de casa e as análises de casas. Esses são os únicos serviços que fazemos. Eu não vou atrás de cachorro desaparecido, eu não vou atrás de chave do carro que desapareceu, eu não vou falar com pessoas mortas, que é o que mais eu tenho recebido solicitação, tá? Esses são os únicos serviços. Para aqueles que querem passar por isso, devem encaminhar um e-mail que é o limpeza de casas@gmail.com. Então você vai escrever ali no seu no seu e-mail limpeza de email ponto com, e vai em pouquíssimas linhas solicitar o seu atendimento quero uma limpeza de casas preciso de um tratamento para tal enfermidade só isso eu não analiso histórias então não adianta colocar toda a história da sua vida e perguntar o que você acha porque eu não vou fazer uma avaliação sobre você a gente também não faz avaliações sobre espiritualidade ou história da vida de ninguém então, mediante a isso, vocês vão escrever o um e-mail com a solicitação baseado nos serviços que nós aqui colocamos à disposição, tá? Lembrando que tudo é feito à distância e devidamente cobrado. Junto a isso, para aqueles que querem ajudar o canal a continuar a crescer, nós temos dois sistemas de doação. Um deles é o programa Seja Membro, que você clica aqui abaixo, e você doa R$ 8,00, R$ reais mas que nos ajuda e muito para continuarmos firmes e fortes aqui na plataforma. Nós também temos o sistema Paypal, que também encontra-se aqui abaixo na descrição do vídeo. É só você pegar esse link, jogar no seu navegador e ali você pode doar qualquer valor que nos ajude e muito. E por último, o nosso site, casasassombradas.com.br, com muita coisa legal para vocês. Vejo vocês no bicho pegando e bons sustos a todos nós.